Crianças, como vocês estão vendo, aqui eu tenho uma fogueira de brinquedo. Fogueira de brinquedo, podemos brincar, pular, mas a fogueira de verdade não podemos, porque o fogo pode queimar, ok? Olha só, toquei o meu dedinho no fogo, queimei? Não, por quê? Porque essa é de brinquedo. Por isso que o senhor alfabeto conseguiu pular, brincar, pular a fogueira. Mas se fosse uma de verdade, não podemos fazer isso, nem brincar, pois o fogo queima. E qual que é a cor do fogo? Vocês sabem? Vermelho com laranja. Olha só, essa é a fogueira que a Prof. Maria montou com rolinhos de papel higiênico, aqueles rolinhos que a mamãe guarda lá junto com os reciclados, e peguei folha colorida e um pedacinho de EVA. Mas já eu vou ensinar para vocês como fazer uma fogueira bem bonita em casa também, ok? Outra coisa bem interessante e importante que eu achei compartilhar com vocês. Vocês sabem por que hoje temos a tradição da fogueira junina? Quem sabe? Então vamos lá. Antigamente as pessoas utilizavam a fogueira para cozinhar, iluminar e para se aquecerem e também para se comunicar com outras tribos onde moram os índios. Por isso que, devido ao nascimento do São João e essas culturas de manter a fogueira acesa, é que hoje vamos transmitindo essa cultura de geração para geração. Mas agora nós vamos aprender a fazer uma linda fogueira de brinquedo para vocês poderem brincar, cantarem a música Pula a Fogueira e pularem na fogueira que vocês irão construir, ok? Beijo, saudade de vocês!